meus amiguinhos, tudo bem com vocês? Nessa série de vídeos eu vou contar pra vocês como que foi, não vou só contar, mas vou mostrar pra vocês como foi a minha viagem pro Japão. Eu fiquei 2 semanas lá e me diverti bastante, então acompanhem agora. Enfim, pra quem tá chegando agora e não sabe quem eu sou esta pessoa aqui que você está vendo. Mentira, eu sou esse outro cara aqui passando vergonha. Na minha cabeça, esse take ia ficar muito maneiro. Eu falei pro meu pai: pai, grava que vai ficar muito maneiro, vai ficar muito bonito assim pro vlog. Vai todas as gatinhas vão olhar e falar: nossa, mas que pose poderosa. Mas ficou horrível. Olha eu ali, já inseguro, combinando com meu pai. Como uma desgraça isso, desculpa. Esse take aqui é que eu sou muito burro e eu falo: nossa, eu vou gravar um take muito bonito aqui pra colocar no vlog, sabe? É um take meio estático assim e tal. Mas eu sou burro, cara, e eu filmei um negócio de voo doméstico em vez de filmar um negócio de voo internacional mostrando meu voo. É que eu tava sem óculos, eu uso óculos. E eu sou mega cego sem óculos. Aliás, esse óculos aí que eu tô usando é um óculos muito, muito velho. Ele tá todo detonado, ele tá descascando. Eu saí daqui do Brasil, de São Paulo, num sábado de manhã, fiz escala no México, sabe o México, aquele país do Chaves? Aquele país que você chega pra menina e fala: oi, você é mexicana? Porque você mexe comigo. Eu sou um galanteador internacional, cara, eu não tenho fronteiras, nada me segura. E daí eu cheguei no Japão, numa segunda-feira, às 6 da manhã de lá. Foi a primeira vez que eu voei de avião na vida. Todo o meu conhecimento sobre aviões e aeroportos foi tudo adquirido assistindo Toy Story 2. Então, eu tava bastante confiante que ia dar tudo certo. Eu não tinha preocupação nenhuma. Se bem que no Toy Story dá quase tudo errado, né, no aeroporto. Mas deu tudo certo, cara. Comigo deu tudo certo. Só foi bastante torturante mesmo, porque não é confortável o avião. Olha só, um Starbucks. E o nome da pessoa é Pinto, cara. Pinto. Sabe que é Pinto, cara? Mas enfim, depois de muito, muito sofrimento no avião, finalmente cheguei no Japão. Eu cheguei pelo aeroporto de Narita, em Tóquio, que é o aeroportão ali. Oi, aeroportão. E a gente precisava descobrir o que a gente ia fazer até a hora de dar check-in na hospedagem que a gente ia ficar. Aliás, eu fiquei em 3 hospedagens diferentes lá no Japão. As 3 eu peguei pelo Airbnb. Então eram casas, né, que eu aluguei. O primeiro, na verdade, era um hostel. Então tinha bastante gente lá, assim, né? Cada um tinha o seu quarto. E aí tinham 2 áreas comuns, assim, pra galera fazer uma social e talvez até paquerar, mas eu não paquerei, não. Daí, saindo de Narita, eu fui pra Ueno. Ueno é um centro, é um distrito lá, um centro grandão, assim, comercial. Lá tem a Meiokocho, que é uma ruazinha, assim, muito legal. Pra quem aqui é de São Paulo, imagina que é uma Santa Ifigênia, só que limpa. Mas na verdade, a minha primeira missão chegando no Japão era comprar roupa pra frio, porque eu não levei roupa de frio pro Japão. Eu levei umas blusinhas assim, sabe, cara, que dá conta do recado do frio aqui no Brasil. Mas no Japão é diferente, é muito mais frio. E a blusa que eu levei daqui do Brasil era uma jaqueta que eu já tinha há algum tempo, e aí ela tava começando a se desfazer já, ela tava esfarelando, sabe, cara? Não sei se dá pra ver direito aí. E aí eu tava assim, cara, com essa jaqueta, soltando umas migalhas de jaqueta por onde eu passava. Eu deixava um monte de farelo de jaqueta. Tava com a jaqueta esfarelando, tava com óculos esfarelando. Eu era tipo os Vingadores nesse último filme do Guerra Infinita, sabe, cara? Virando pozinho, era eu. Mas sabe, essa jaqueta era meu xodó, eu tava muito triste que ela tava desfazendo. É tipo aquela jaqueta, sabe, cara, que você vai pra todo lugar assim que você quer impressionar as pessoas, você bota essa jaqueta. O pessoal fala assim: ei, Seiji, vamos na night, cara, vamos arrasar na night.
Aí eu botava a jaqueta, porque eu sabia que se eu colocasse a jaqueta e fosse pra Night, não ia acontecer nada também, porque eu não sou o Brad Pitt também, não tem como uma jaqueta fazer milagre. Mas eu ficava me sentindo bem. E eu fiquei triste que ela tava se desfazendo. E aí a minha primeira missão foi comprar blusa, né, pra me desfazer dessa jaqueta. Aí eu comprei uma blusa e joguei fora essa minha jaqueta. Logo depois eu fui pro Parque de Ueno. O Parque de Ueno, assim, não tem muita coisa, é meio que... é uma praça gigante, não é um parque, não tem muita coisa pra ver. Mas é legal, é agradável. Aí depois eu fui ver um templo que tinha ali perto do parque também, e basicamente foi isso. Daí foi ficando mais tarde, e aí eu fui fazer o check-in lá na hospedagem que eu ia ficar. Essa primeira hospedagem era um hostel, que eu falei, que a gente achou no Airbnb, e o dono era um francês. O cara era bem legal, sim, bem atencioso. Quando você precisava de informação, ele dava informação. Sempre ajudou a gente ali a entender como funcionam as coisas da casa também e tal. Teve até uma vez que eu queimei o fusível da casa. Vocês vão ver o porquê já. Eu queimei um fusível e aí ele nem ficou bravo nem nada. Então, 10/10, assim, o atendimento. Este é o meu... hashtag bem-vindo ao meu tour. Então, aqui é o lugar onde eu estou hospedado nos primeiros dias em Tóquio. Aqui é a sala. Na real tem três salas aqui. Esse aqui é a sala do terceiro andar. Meu quarto fica ali no fundo. Ali, ó, aqui, aquilo ali é meu. Aquilo ali é meu quarto. E aí. Aqui passou um cara. É aqui um... sei lá, cara. Aqui é uma bagunça. Aqui era pra ser uma cozinha, mas é uma bagunça. As pessoas escovam o dente aqui. Eu escovo o dente aqui também, porque não tem pia. Micro-ondas. Cara, você escova o dente na frente do micro-ondas. Aí aqui nesse canto tem uns negócios que foram abandonados aqui por pessoas que passaram. E aí todo mundo pode usar, né? Tem coisas, sei lá pra que serve isso, eu não entendo de beleza nem de saúde, eu não tenho nenhuma dessas duas coisas. Aí que tem um ferro de passar, isso eu sei o que é. Aí que eu não sei o que é, tem um cotonete, isso aqui do canto eu não sei o que é, nem aquilo é uma lanterna. E esse aqui rosa é algodão. Aí que nessa sacola eu não sei o que tem. E isso aqui, cara, Esse aqui é o Robertinho, é um secador, eu chamo ele de Robertinho, e ele é muito ruim, esse secador é muito ruim. Se eu soprasse meu cabelo, eu secava mais rápido do que o Robertinho, mas ele é bonitinho, ele é simpático, o Robertinho, por isso que ninguém jogou fora ainda. Na verdade foi por isso que abandonaram ele aqui em primeiro lugar, porque ele é muito ruim, mas ele é simpático, então não jogaram fora. E tem uma chapinha também, que eu não uso. Nossa, zoado, divide um pente, né? Tem um pente ali. E aqui tem um segundo andar, vamos pro segundo andar. Pô, o segundo andar não. É, o segundo andar. Estamos no terceiro aqui. Então a gente sai por essa porta aqui, o terceiro andar. E pra cá tem um negócio aqui. Não sei falar o nome. Aqui é onde a gente seca as roupas. Aqui é as máquinas de lavar roupa, você tem que pagar, você paga 100 ienes, aí você coloca a moeda e ele já começa a lavar roupa pra você. Olha eu ali no reflexo. Tá muito frio, eu não quero ficar aqui, mas aqui é a visão da sacada. Não é nem legal estar aqui. Agora vamos descer. Estou mostrando as coisas. Aqui, corredor.
essas coisas aqui pode pegar e tal, sabe, cara? Eu tenho que falar baixo, desculpa. Então essas coisas aqui, tudo pode pegar. Aqui no segundo andar tem um Robertinho, que é muito melhor, eu acho. E eu roubei. Vamos correr, cara. Eu roubei, cara. Corre, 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 corre. Depois que eu peguei esse secador de cabelo, eu liguei lá no meu quarto. E aí eu estourei o fusível. Eu queimei o fusível e parou de funcionar. Tudo, todas as tomadas do meu quarto pararam de funcionar. Isso daí é o karma. Você vai tentar roubar a coisa dos outros, é isso que acontece. Deus tá sempre vendo. Mas enfim, por hoje é só, espero que vocês tenham gostado, muito obrigado por assistir, deixe um gostei se você gostou, se inscreva se você ainda não é inscrito, comente aí o que vocês acharam, se vocês gostaram, é um estilo de vídeo um pouco diferente, né, do que eu costumo fazer, mas espero que vocês tenham gostado e nos vemos nos próximos capítulos, tem muita coisa interessante ainda por vir, tchau tchau.